achei que eu fosse só assistir palestras, mas eu acabei aprendendo bem mais no final do dia. É, hoje sujei muito a mão, sujei a calça toda, o tênis todo, mexendo com lama. Eu achei muito divertido porque eu pude aprender coisas que eu não sabia. Eu agora admiro muito mais quem trabalha na roça, porque agora eu sei a dificuldade que todo mundo passa. Acabaram de formar uma rede de apoio. Posso dizer uma rede de apoio feminina em que uma ajuda a outra. E juntas vocês chegam mais longe. Então, as que aqui aprenderam e que aqui estão nessa cidade ou estão em lugares próximos podem também se apoiar e empreender juntas. Foi muito bom, muito proveitoso, né? Porque estava precisando de um curso bom desse daqui mesmo, que sempre não tem, né? Pela primeira vez o Senac aqui, né? Foi muito bom, muito aproveitoso, deu oportunidade para muita gente, né? Aí é evolução do Senac! É bom demais, né? Muito importante vocês vierem aqui hoje. Saí 3 horas da manhã para vir para aqui, daqui 15 quilômetros. Foi muito bom demais. Cheguei 3 horas. Para mim foi muito bom. Tem que procurar a saúde, porque se a gente não procurar, quem procura pra gente, né?